Espetacular, a noite fabulosa. Temos aos quartos muito bem colocada ali no empadrado. A sai melhor que a Calaza, a número 50 do Brasil. A vida semana ali para o anel, o Marco interior para baixo, dando por cima do Brasil. A Calaza aqui, a de Brasica, vão inverter os papéis. Os quatro é a Calaza aqui, só levar, entra para. O segundo percurso, o Marco vai a fugir lá na frente desta corrida. Um abraço muito obrigado, claro, à organização deste super evento, comandados pelo Marco Correia, o nosso oficial, piloto oficial também da Xerco, hoje do Marco Fora. O responsável da máxima unidade organizativa, a parte do promotor, mas meio. Obrigado a todos aos clubes que vieram até FAF colaborar na organização desta super prova, primeiramente ao Motorsport do Vila Nova de Santo André, Santiago do Casei e à Alta Teresa Extreme do Peso da Régua. Um grande abraço a todos os sponsors e parceiros. Que todos fizeram para que esta prova acontecesse, obrigado, muito maior a todo o público. Mais uma dupla, agachão. Pouco quanto Não foi possível perceber. Fantic número 6 em 97, Fantic 97 ligeiramente ali na frente, a Xerco vai ali pela parte de fora, tenta preparar uma boa descida, a Fantic, a Cidal tenta não poder pujando, para o homem da Fantic, agora pela parte de cima do anel, mantém os atrasados. O parque importante dos atrasados, à saída agora. A pouco para Jeremy Seedow e Alpin, o Alpin Norvin. Alpin Norvin com 1,46,52, Jeremy Seedow com 1,49,23, dizendo aquilo que o Antoine Alex dizia há pouco, é que as sessões foram boas, muita trepidação ao longo das duas voltas a esta super teste a Krapovic, portanto, tudo de forma positiva para o Vila Francês, que mantém 1,4,04 como a marca da batida. Temos aí o campeão do mundo dos campeões da esquerda, 23 anos, esta é o piloto da frente, para o Jordan Kraft, a número 167 em KTM, são a próxima dupla que a sucede. O terreno, haverá com as tratoras esta super especial. Lado a lado, a Fantic e a TM de FCLC, a Scott, John Scott. Os pequenos idênticos
Oliveira do Anel. Este britânico deu tanto espetáculo ano passado, foi até ao fim que vimos este piloto britânico a partir a loja, memorável. E agora ali aquele laço, a entrada. Edson vai fechar a Krapovic. Altura, final do Supernesta para o britânico. O corredor de cor ali embaixo, o relato, o Jovem Scott, o outro britânico até a tema. Repito então o tempo do Jet Edgels, 1.48.01 para o Jordan Scott. Mais a norte, para se afastar um pouco para trás, mais para cima, estão muito próximos do limite. Até o público, esses amigos da t-shirt de laranja e a todo o restante público que vai ali até à ponta, eles têm a tela que diz Município de Faro, pedia, por favor, que lhe passem um pouco mais por questões de segurança, que talvez muito próximos, penso que tudo corre bem até ao final, sem ninguém se magoar. Pedimos um especial favor, por favor, colaborem. Obrigado. Ninguém se mexeu. É o Leão da Pérez, número 8, e Ayala, Hermânia Ayala, o finlandês da meta, a dupla que se segue aqui. Não estás aqui assim, mas não te vejo. Ah, não te vejo, não é? E o Vértigo se aproveita aqui no percurso de... O Supernés de Tufafo. Estamos praticamente a atingir a primeira da metade do lance dos inscritos entre os pilotos Enduro VIP. É ali de raça-se preferida a do Mundial de Enduro. Daqui a pouco vem a cereja. Vamos para a cereja, o dedo da cereja em cima do bolo. Quando começar a entrar em cena, por exemplo, o Will Roberts já ganhou dois rounds do Mundial de Enduro. Uma delas, curiosamente, foi o Mundial, fez uma régua a lavar há 3 anos, se a memória não me traiçoa. Depois de Theo Espinasse, Peter Watson, a estrela Freeman, Verona, Josefa Garcia e, claro, o Sr. Alender Steer Volcoma. Mais uma dupla na sala desta Sugataste. Este aperitivo que é servido da primeira prova do Campeonato do Mundo de Enduro se desenvolve em Faf até ao próximo domingo. Isto é uma pequena amostra daquilo que podem ver ao longo de todo o fim de semana. São cá os melhores do mundo. O italiano vem a Kawasaki, Davi Soreca, a número 10. Não está a conseguir acompanhar o mandamento do Cabal. Vai lá na frente, muito confortável. Lá na frente a Kawasaki Venta. A primeira vez ali, bom para Petros. Para a Cabal. São os homens que se seguem enquanto se estão ali atrás. Lorenzo Mocorrito e Runa Rosali. Rosali é o piloto oficial Xerco que está a disputar o Campeonato Nacional de Enduro. O ano passado foi o francês Alex Gardo, Morgan Lenciardo.
Eu deixo uma cadeira e dou uma oferta. Grande! É moto de bala de cara! Vai também concluir aqui esta jornada de abertura do Mundial, o prémio do Mundial da FIFA 2024. Então, no time de artista de António Alexio Francisco, 1:44.04 até o momento. E o tempo para Cristóvão, 1:47.03, a Vito Soreca com 1:48.69. O Hot Season deste Superdash. É muito grande este francês, muito grande mesmo. É um estímulo inconfundível para o momento deste homem, este jovem piloto. Marcorito vai manter o cenário da terceira da Cherco de Rossali, a número 95. E agora Rossali a passar para a frente. Marcorito, que é isto? Rossali. O primeiro Matrix, o segundo à frente e depois abre porta para o segundo e último empedrado nesta Provincia, a Super Testa. Grande, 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 grande porta à final para o Sali. E deu o quê? Eu nem sei. Sinceramente, nem sei o que é que deu. Aí está mais uma dupla em ação. É a marca Sónia. O Caria Marcos, o número 2 e do Benjamin Echa. Mete-se os papéis, agora lado a lado, dá uma foto aos outros. Mano a mano, saco mais saio entre Herrera e Sonia. Temos São Sequeza. Temos aqui o Julião Massari, ele é o cantor do melhor tempo, 40-88. Vamos escutar as palavras do piloto francês. Vamos tentar a base da segunda de tempo. Yeah, I think tonight I'm just was really good. Lot of high IQ and was great to ride tonight. Lot of people and so. It's nice to see a race like this. Muito contente com a posição dentro da pista, muito satisfeito também com a presença do público aqui a empolgar este super teste à Krapovic e o partido de partida, Zona Quintana e Joga 21. Ultimamente, Jesus Vê, o primeiro inicial, Pedro Quintana e 21. Acontece nessa altura!
Que entrada era sair! A dupla empurrada nas costas do fundamento preso! Vai acabar querendo o ditador de três do jogo! A Nesta acaba ouvindo super testa! O trio está imparável! Vitória! Passou o ritmo de geral! Aldo Espanhol! Sai! Espanhol! Andou empurrado! Se a Quintana não consegue procurar a Lionel, não vai ser desta, a não ser que algo de pior aconteça. Acaba de ter 94 do Petri Upen, e é um passe que encalhou ali, e invertem-se os papéis, como todo mundo. Esta é a ponta final, parece que é para mil e trocou à frente deste mano a mano, neste ponto da anterior, a KTM fecha na frente da Quintana. A dose então. E o pior tempo continua a pertencer ao Julián Rosalí com 1:40.88. Agora tempo para o campeão europeu Enduro 2017, Morgado Enziardo, e campeão nacional de Enduro português em 2023, Enram em cena, está o 41, e é o Olsen, sueco em Husqvarna, temos todos os quadros por dentro, e chegamos aqui à entrada para esta abertura da primeira da competição. Este grande prémio, a Sérvia, grande prémio de Portugal. É Lawson, a número 195, a cidade melhor de Portugal. Logo atrás, ao Morgan do S. Carlos. Francisco Leite fez escala, treinou muito com este italiano em 2023. Não quer dizer que continuou a treinar, mas foi intenso a temporada passada. O Morgan já vence o italiano, o jovem pelo português. A super teste. Saída do primeiro empurrado. Volta meio. A meia volta para a concluída. Esta. Super especial, o Lesiardo com uma boa vantagem para Elossan, tem tudo para fechar na frente de Elossan, que é o que vai acontecer. Morgan Lesiardo! Morgan Lesiardo, que realiza o tempo de 1:43.17, enquanto Alvin Elossan 1:45.22. E há tempo aqui no negócio de Rodrigo. Na primeira prova do Campeonato do Mundo de Enduro. O piloto dos colegiados aqui, as contas da Espanha, acabam de superar na fábrica. O piloto da competição bem quentinha. E por trás, neste anfiteatro. Aqui no Parque da Cidade, os DJs convidados pela natureza alternativa para darem festa ainda boa para todos que se juntaram à festa do Enduro e ao Grande Monduro Mundial 2024. O Grande Monduro Mara, e o Parque da Cidade, por um chá de parabéns. Temos aqui o italiano. A Matteo Parvani, que era o Guinness, o italiano, não foi com 118, ele compõe o time Jet Zanaro, abaixo do campeonato, o Pânico, número 62. Estão aqui com atletas muito idênticos. A dianteira. Desta capa ao vivo, super teste, aqui é decisivo, é para o jogo cometer erros, sai da frente.
a gastar 72. Os privados também, um pouco ali atrás, Mafalda em 98. Tudo pode mudar aqui, não mudou aqui, já não vai mudar mais, digo eu. Também ganhei algumas vezes. Pois muito bem, Vermaja e para a Gás-Gás, a de Luca a Fischer, o germânico número 62. E temos já ali na porta de entrada, a dois monstros, a do Enduro Mundial, Phil Roberts, o australiano Marco Belga, com os cercos número 7 e 71. Continua a subir o nível dos pilotos inscritos para este Mundial de Enduro, Grande Prémio de Portugal, a Sérvias, Grande Prémio de Portugal. Vantagem para já para o belga Antoine Maga, é um piloto muito consistente, muito rijo mesmo. Até de uma fibra de outro mundo e está aqui para bater as suas cartas e ali com dificuldades. Subindo do anel, vai permitir, aquilo que o Pérez ao australiano tomar a dianteira e ficou de preso. Mas que pena! Mas que pena! Naga! A ficar ali preso, a subida do anel. Estou corridaço! Vamos lá, público apoiar! Este piloto acabou a fim de corrida. Há convite lançado para continuarem connosco logo após esta noite de grande espetáculo. Com a presença do Vigésimo Parque da cidade. Rendeiro, Sam Profile e D3 Jimmy são os DJs que vão dar só música, muita música. Aqui no Parque da Cidade, o meu telefone chama-se Marco Correia. Aqui estará aqui as informações. Obrigado, Marco. Não perdo a sequência. Muito, muito obrigado. O Marco e a sua equipa merecem o nosso carinho, o nosso obrigado e um abraço do tamanho do mundo por aquilo que fizeram, por aquilo que trouxeram até nós. Esta super prova que é o Acervis Grande Prémio de Portugal. O Elvo Pratos com 1,50,84. Deixa-me só recordar uma coisa, Pedro, a todos os que estão aí. Roxy é nada mais, nada menos que o ponto onde o corpo mais por aí. Muito bem, seguimos com o Matheus Cavalo, João Ano de 2023, em 12º em termos absolutos, e com Samuel Bernardini, o italiano em onda número 23. Bernardini foi 11º, mas está aqui para fazer muito melhor. Já no top 10 será o Guilherme Alves. Muito mais que isso, começa tudo agora aqui em Fafa, da primeira de 7 provas, a do Enduro GP 2024, com a assinatura da Times Radio. Vai ter a frente a Diana de Carvalho, o italiano parece que não vai deixar isso por menos. É só me parar, o Duque, enfiado para Carvalho. Muito rápido! Não sei se eu vou fazer isso, mas eu vou atenção! Estou vendo o cavalo do mundo de grande nível! Vai com tudo, é Bernardini! Atenta a colar-se ali à roda da TM de cavalo! Será que consegue ou não? Agora a vantagem naquela saída, gancho à esquerda, o que não é para a TM de cavalo, vai por dentro do anel! Agora Bernardini passa por cima do Amal e diz adeus a este performado. Agora Cavalo, faz um aplauso para o homem da TM, Matheus Cavalo, a número 25. Matheus Cavalo com muito bom. 1,44,21, Matheus Cavalo. Marcada para o Parque da Cidade, logo ao final da Super Test. Muito bem, eu peço que o Paulo que a gente
O Gregor Super, posso puxar você para a zona de treino do treino. O Gregor Super é o responsável, é o máximo da Cravovic. Mas oferece uma corrida e tem um auxílio, uma ajuda para identificar o Gregor Super para entregar o troféu logo após o final da prova. Obrigado, Francisco. Pois é, corrida vai, com o amigo, peça de jeito pequeno, e são duas jornadas, vamos aqui um sueco e um brinco, 69 e 68. Vão com o punho completamente enrolado. Caminhar para que se lá os melhores do botão deste MVP. E Rinaldo convite todos no final a uma grande festa ao pôr música com DJs aqui no Parque da Cidade. Falta muito pouco, cerca de 8 minutos para fecharmos aqui as contas da Akrapovic Super Teste. I ask you, Gregor Zupan, please come to the line. The start line, please. Gregor Zupan. E aproveito para chamar a atenção também do Jorge Viegas, presidente da FIMA. Depois vai entregar o troféu ao vencedor desta Akrapovic Super Teste. A par dos dois, as duas entidades. Eles vão estar aí a partir muito febre à parte das outras estrelas da Elite do Indoor GP. E vertem os papéis a este traçado. Ele é a fazer foco no topo do mar central. A saga é nossa. Mas eu vou aqui as palavras e dou-lhe ao oxigênio. Esperado a saída junto ao Eka Patrick primeiro. Suave! Oh Pedro, agora é a hora do público começar a vibrar ainda mais. Estamos a entrar para os seis últimos deste super teste Akrapovic. É agora que queremos que o público se junte a nós. É agora que o FAP vai dizer presente! A UEFA vai o tempo do 101. A saída do lado interior. A Xerco estava a cantar. Saída do setup e logo atrás a meta de Teo Espiraço. Faço um aplauso para estes dois franceses. Saca Pichon com 1.44. Uau! A ser o melhor tempo. O piloto superior com uma semana aberta. Já está em a pista. Classe número 1, 21, quando o fiscal aberta. Agora, o Nelson vai trazer em chefe com o número 76. Das próprias de Abadeira, empedrado. Aqui dois, neste traçado, que já tiveram a oportunidade de reparar. Aberta a venda que vai ficar longa, a dianteira. Aberta de Watson. Este é um menino. Menino já não é, mas é um jovem piloto com um grande corpo à frente. Há muita expectativa em torno do inglês que foi ocupar ou veio ocupar a cadeira, o banco da lenda mundial, a Steve Austin. Agora,
continuam ali a debater-se Watson e McDonald. Acerta sempre nas suas cores inconfundíveis, tal como a beta. Acerta com azul e amarelo, o verde fluorescente, branco e encarnado com umas listas azuis. É algo da fim. A beta acerta com a parte superior do anel, portanto, a McDonald tenta colocar-se na frente. O Watson, a parte de entrada ali no último cabelo, fechar na frente, e é o que acontece. A grande resposta nesta ponta final de Nathan Watson sobre Amish McDonald. Nathan Watson, 1:45. Agora vai começar o tumor terra de Watson. Para a campeão do mundo em 2022. São duas das grandes obras de estrelas presentes nesta super fim de semana. Isto aqui está para tu. Preparem-se que o espetáculo é garantido entre Verona, que deu função a Cascais, o Freire logo atrás tenta responder, cada um melhor que o outro, não sei bem quem é melhor que o outro, eu sei é que eles são muito bons, Verona vai por dentro, sobe ao viaduto do anel. A Freeman sai pela parte interior, a meta número 12, a sair da frente para o outro traçado. Estamos na passagem invertida, trocam os seus papéis entre a meta do Watson, aliás, o outro que veio até o primeiro, entre Verona e Brad Freeman. A Freeman parece que está a descolar de André Verona. Vamos lá, público, quero ouvir o vosso barulho, quero ouvir mais barulho, quero ouvir um apoio do tamanho do mundo. Aparecem as grandes estrelas do Mundial de Enduro, a Freeman passa agora, Verona a sair do número 99, agachadas do italiano. A Freeman já com a parte superior do anel, só agora sai da parte interior. O campeão do mundo 2022, Verona, final de super teste para a Brad Freeman e Andrea Verona. Foi bom demais! Brad Freeman com 1:40.96, Andrea Verona com 1. Lado a lenda, Steve Alcope, novamente campeão do mundo, 4 títulos absolutos e Giuseppe Garcia! Começa a tenha de ouvir este canal, Giuseppe Garcia, campeão do mundo 2023, entre um, vai a fugir, tenta fugir, a Garcia, anda a seguir ao local, o título do início desta corrida, a Garcia quer renovar o título e chegar ao 11 lucro, onde vai ter este aniversário também aí a um. Parece que nos vai conseguir acompanhar o andamento de Garcia. O Gomes em gás-gás é um piloto muito calculista, milimétrico. Sabe atacar com a hora certa. Vamos agora a resultado final entre Garcia e Steve Alcope. Falta muito pouco. Isto é tão bom para Giuseppe Garcia. Esta ponta final é para um, é para o outro, dá a está decidido, que aí vai ficar entre estes dois. O fato é que as coisas vão ficar como estão. Vamos ver já a seguir a Garcia a colocar-se ali na frente, mantém-se ali na frente da roda da onda de Alcona. E olha Deus, por parte do britânico, o vosso aplauso para Steve Alcona. Campeão do mundo, é o perfeito muito obrigado a Deus a esta jovem estrela, José Pegasia! Vamos
palmas para a FIFA com esse aplauso! Vamos ter já a seguir a entrega do troféu, não esqueçam que logo depois há a festa com Lixais, festa noite dentro do Parque da Cidade, a festa da abertura do Campeonato do Mundo! Jorge Viegas vai entregar o troféu ao José Garcia. É exatamente isso, Jorge Viegas, o Presidente da Federação Internacional de Motociclismo, vai entregar a José Garcia. Agora é que ele vai assumir o protagonismo. Após troca de traça de grão, a Seleção Nacional nos 6 dias em 2023, e é um dos grandes nomes a dar os primeiros passos no Nacional e Mundial de Enduro. Já temos os Júniors, a liderança do Matrix, uma grande vantagem para os rivais de Fabri, o italiano. Tem uma grande escola, Fabri, mas Rocha também a tem. Este miúdo tem tudo equipado de encarnado e preto, número 73, gravado nas costas de Fred Rocha. Logo ali atrás da roda da Husqvarna de Fabri, vamos todos a puxar, torcer, quero ouvir barulho a torcer por Fred Rocha. Depois de Francisco Leite, Rocha, a brindar também os portugueses presentes nesta fantástica noite de Enduro. Estamos a meio da Krapovic Super Test. O melhor ainda está para vir com os pilotos da categoria Rainha Enduro GP, onde pontificam os nomes de Brad Freeman, José Garcia e Steve Alcon, por exemplo, porque há muito mais além do nosso português Luís Oliveira. A Fred Rocha já na ponta final deste traçado, número 73, é o dorsal da Arriero. A vantagem da Husqvarna é considerável. Fabri vai fechar desta altura e cerca de 2, 3 segundos depois a aparecer o português da Arriero. No Hot Seat continua mais rápido desta super teste o francês Romain Daniel com 1:45.73. Este é o definitivo para aquilo que vamos ter no campeonato. E a domingo continua o espetáculo agora com a Kawasaki de Eben Ask, o norueguês, a número 36, a parte do Checo da Checo, ou do Checo da Checo, Jaroslav Kali, o número 36 e 100. Todos estes, desta dupla de pilotos que começa agora a cada vez super teste. Vamos lá, fofenses, quero ouvir o vosso apoio, o vosso aplauso para estes dois primeiros pilotos. O Checo sai na frente e temos ali a cambalhota para a Kawasaki de Herman Aska. O norueguês a não aumentar a pressão e a ficar pregado no empedrado e a perder o comboio para Jaroslav Kali, a qual esta manga aparentemente segura agora é na show. E o que é que o show merece? Um grande aplauso. Mesmo a cumprir percurso, entra para o segundo item. Vai pertencer então o Romanda Acon, 1:45.73. Uma grande festa, que grande ambiente esta noite em Vancouver. E a festa continua com a meta de Mata e Escuta, o piloto número 152, a par do sueco em Husqvarna, Lucas Bergström, a número 180. Está ainda tudo muito verde, tudo muito fresco. Estamos na fase inicial desta Carbonic Super Test. Ali lado a lado, a meta em Husqvarna, com o meta a ser, ao entrar melhor ali no empedrado. Vai pela parte interior, à saída, lá do empedrado. A escuta, número 152. Aí temos a meta, vai para o segundo hit. A
estaremos até bem perto das 10 da noite, depois dos Júniors. Segurem-se, bem seguros, agarrem-se uns aos outros, porque a terra vai abanar! Vamos ter aí em Duro GP a categoria rainha. Entre eles, a... E temos mudança no Adesit com a posição do melhor registro. Paulo, é o meu, que tenha essa oportunidade de ouvir. Marcos, então, o novo Adesit seria todo. Ele está aqui a chegar, daqui a pouco já o terá aqui. Ok. No Adesit, vamos falar com ele. Ok. Se ele tiver completamente. Sai ali na frente.